E olha, o quadro está fazendo maior sucesso em toda a região e a rotina de uma gestante com relação a exames e consultas médicas não é moleza não, viu? Na reportagem de hoje do nosso Mãe Repórter, Melissa Alcântara vai falar de um pouco mais, né, sobre a importância de cumprir bem essas etapas, viu? Mas como será que é no SUS? Será que as futuras mamães recebem o atendimento necessário? Vem comigo. Não tem nada mais gostoso para uma mãe ou pai do que ouvir o som do coração do bebê ainda na barriga. É a confirmação de que está tudo bem com a criança, a certeza de que está a caminho algo muito especial. Durante a gestação, vários são os procedimentos realizados para saber se a saúde da mãe e do bebê está bem. Além da bateria de exames de sangue, no caso de uma gravidez, o ultrassom também é um grande aliado. Na rede particular, o acompanhamento por imagens é praticamente mensal. E a partir de 21, 22 semanas, o obstetra costuma pedir a ultrassonografia morfológica, utilizada para verificar possíveis alterações no desenvolvimento do feto. Vou dar o exemplo, por exemplo, da hérnia diafragmática, tá? Que é uma alteração na musculatura do tórax, responsável pela parte respiratória. Quando a gente detecta numa fase mais precoce essa malformação, é possível encaminhar essa paciente para centros específicos que fazem esse tipo de cirurgia para ver uma correção ainda intraútero e ter um prognóstico muito mais satisfatório em relação à sobrevida e desenvolvimento desse bebê. Durante o exame, o ultrassonografista já adianta para os pais se algum detalhe chama a atenção. O morfológico é bem específico, mede cabeça, tórax, abdômen e fêmur do bebê. Além disso, pode identificar síndromes e anomalias. Dependendo do caso, o médico observa a necessidade de realizar outros exames ou até mesmo fazer o parto em um hospital onde tenha uma UTI neonatal. Sim, isso é um divisor de águas entre a vida e a morte desse bebê. Né? Um bebê que vem com uma simples malformação cardíaca que pode sim ter uma correção cirúrgica daqui 1, 2 meses, pode nascer bem, como também pode ter uma grande malformação cardíaca que se ele não receber um tratamento adequado e os cuidados adequados para esse tipo de patologia, esse bebê pode vir a óbito. E foi durante a rotina de ultrassons que a Elaine percebeu que a bebê que ela esperava precisaria de alguns cuidados especiais. O primeiro indicativo foi a quantidade de líquido na região da cabeça. Depois, os dedinhos dos pés mais separados. E por fim, uma doença no coração. Sim, nasceu e já começou com o acompanhamento cardiológico, né? Para ver como que ia desenvolver essa abertura, né, desse ventrículo, que ela tinha uma aberturinha entre os ventrículos. E aí depois, também por causa desse acompanhamento, aí descobriu que tinha uma abertura nos átrios também. A gente agradece, assim, por ter a oportunidade, né, de poder fazer o acompanhamento tudo certinho como foi feito, né, o pré-natal. Para Elaine, ter todos esses exames à disposição para oferecer o melhor para Alice, que hoje tem 10 meses de vida, é uma tranquilidade. O tratamento, por conta das necessidades de um portador de síndrome de Down, é feito desde muito pequenininho. Fonoaudiologia, fisioterapia, terapia ocupacional, tudo para melhorar o desenvolvimento intelectual, motor e cognitivo da criança. Aos 5 meses, ela passou por uma cirurgia do coração para corrigir o problema descoberto ainda na gestação. Situações que estão sendo fundamentais para garantir qualidade de vida para a menina. Como esse sangue ele se mistura e encharca o pulmão. Então, se a gente descobrisse muito tempo depois, aí esse pulmãozinho poderia ficar com uma deficiência também, né? Poderia se tornar um pulmão doente e quanto maior
a idade para fazer a cirurgia cardíaca, pior os riscos, né? Infelizmente, no SUS, o Sistema Único de Saúde, nem todos os ultrassons oferecidos pela rede particular estão disponíveis. Em Rio Preto, de acordo com a Secretaria de Saúde, a gestante recebe o atendimento necessário durante o pré-natal. A gente faz os exames de rotina da primeira consulta, tá? Que inclui tipagem sanguínea, toxoplasmose, sífilis, HIV, hepatite, tá? Papa Nicolau, se tiver a necessidade, se tiver na época de fazer, tá certo? Então, e o primeiro ultrassom, que a gente idealmente seria para fazer entre 12 e 14 semanas. Mas com relação aos exames de ultrassom, de regra, dois são oferecidos durante a gestação e o morfológico não está entre eles. O exame de ultrassom a gente faz como rotina, um na primeira consulta, ou idealmente entre 12 e 14 semanas, e o outro, com essa datação, a gente já marca o outro para fazer entre 20 e 24 semanas, que é um exame que dá para você avaliar melhor o feto e desenvolvimento dele. Então a gente tem uma predição de se vai ter algum problema ou não. Havendo problema, havendo necessidade de mais ultrassom, são feitos quantos forem necessários. No meu caso, os exames até agora mostraram que está tudo bem com a Valentina. Nenhuma situação que mereça uma atenção especial. O obstétrico morfológico, que geralmente é feito com 22 semanas, ele tenta avaliar detalhes das partes do corpo. Então, no crânio, ele vai analisar o cerebelo, ele vai ver a cisterna magna, ele vai ver os ventrículos se estão normais, porque quando o ventrículo está aumentado, pode representar uma hidrocefalia. Felizmente, o teu está muito adequado, estão todos os parâmetros normais. A cada dia, a minha bebê está mais forte e mais próxima dos meus braços. Thank you.